Gente, muita luz aí na vida de vocês. Eu vou falar agora sobre a planta Altéia. Esta planta maravilhosa, ela alivia a tosse, alivia problemas respiratórios, é anti-inflamatória, calmante, entre outras propriedades que eu vou falar em seguida na nossa série Plantas que Curam. Altéia, também conhecida como malva isco, malva risco, malva branca e malva do pântano. De nome científico Attae officinalis, ela pertence à família das malvaceias, podendo ficar entre 50 cm e 1 metro de altura. Com numerosas folhas cerreadas, aveludadas e flores de coloração esbranquiçadas ou levemente rosadas, a planta possui ainda um fruto orbicular que é envolvido pelo cálice, constituído por diversas cápsulas que se separam quando maduras. Cresce em locais mais úmidos como margem de riachos, principalmente no centro-sul da Europa. Suas partes usadas para fins medicinais são as raízes secas, flores e folhas. A planta é originária da região asiática e tem evidências de seu uso desde antes da era cristã, mas ao ser levada para a Europa, adaptou-se muito bem. A Altéia possui flavonoides e pode ser usada para inflamações, enfermidade das vias respiratórias, tosse em crianças e pessoas idosas, dores, erupções cutâneas, inflamações intestinais, prisão de ventre, tratamento das membranas mucosas irritadas, como a síndrome do colo irritável e na bronquite crônica, tosse seca, ansiedade, estresse, queimadura, acnes, aftas, efizemas, gengivite, laringite, faringite, gastrite, estomatite, dores de garganta, furúnculos e é um excelente calmante natural. Promove ainda a cicatrização de feridas, mas deve ser aplicada na forma de compressa. A raiz se dá para criança mastigar para favorecer a dentição. Pode ser usada ainda para diminuir os níveis de açúcar no sangue. Modo de preparar o chá. Pegue 2 colheres de sopa da raiz seca e 1 litro de água. Coloque a água para ferver e adicione as raízes. Quando alcançar o ponto de fervura, deixe por mais 4 minutos. Logo depois, desligue o fogo. Tampe por mais 10 minutos, depois coe e beba. Deve-se tomar 2 ou 3 xícaras ao dia. O uso externo é feito com a aplicação do chá com auxílio de gases ou um pano limpo sobre os ferimentos. Contraindicação. É contraindicado para gestantes ou mulheres em período de lactação, ou seja, que esteja amamentando. Também não deve ser usado no período em que se faz uso de produtos com álcool, ferro ou taninos. Atenção! A planta só pode ser consumida por pacientes diabéticos com orientação médica, já que pode afetar os efeitos de medicamentos já consumidos, além de alterar os níveis glicêmicos. Gente, muito obrigada por assistir esse vídeo, muita luz mesmo na vida de vocês. Dá um like se você gostou, compartilhe, inscrevam-se no canal. Quem não se inscreveu ainda, um grande beijo, ó. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.